Como que tira print aqui? Pega o alemão! Como? É? Peraí. O trem dele é luxo nessa porra! Pega uma contramão, foda-se! Olha lá, meu celular saindo. Alô, Betinha, anda, hein? Tá atrapalhando, por quê? Ah, depois você vê. Mano, meu celular acabou de cair da moto. É triste, mas é verdade, galera, ó, todo quebrado que caiu da moto, ó. Meu Redmi Note 8 Pro, ó, todo quebrado, tá mencionando, já até descarregou, não tô nem mexendo nele, né? Não dá pra mexer, continuou, olha, ó, todo arrebentado, né? E arrebentou meu coração também.